À direita do obstáculo. Na entrada do obstáculo. Na entrada do obstáculo. Na pista de obstáculos, terminou a sua prova Afonso Moura, com a Nirvana. À pista, Beatriz Portugal Santos, com Tomás. Próximo conjunto à prova de equitação de trabalho será a Carolina Diniz, com Hot Spot, de equipa Lugantino. Na pista de equitação.